mais na última terça-feira, meu amigo, minha amiga, é o mesmo Matus. Não é surpresa, portanto, que esse cidadão não tenha perguntado ao Lula sobre os documentos do Odebrecht na Suíça, não tenha cobrado do Lula sua responsabilidade histórica para com o Brasil e para com a América Latina, e não tenha cobrado do Lula e também do Dirceu, diferentemente dos jornalistas argentinos, a lista VIP do Banestar. Mas gostem eles ou não disso, para fazer isso no lugar deles, estaremos nós aqui. Eu e você, Expressional. Eu termino, então, rendendo minha homenagem aos milhares de olhos, aos milhares de dedinhos em tela que compartilham esse programa, criando a massa crítica, e que fornece a gente essa inteligência construída em rede. Eu não fiz uma pesquisa para fazer esse dossiê. Isso aí foram as pessoas espontaneamente, no último sábado, domingo e segunda, que levantaram, e eu apenas concatenei tudo de uma forma lógica. Isso é duplo expresso. Imperialismo e operadores mentais. Muito bom com isso. Tá certo? Muito obrigado. Não. Quem foi, pô? Sacanagem. Pensei que fosse o Guedes que tivesse caído, pô. É o cara detonando teu amigo lá do 247. Calma, PT. Não tem impacto. Calma. Tem um tempinho isso já. No print, em 2006, o PT pedia formalmente, na conclusão dos trabalhos de uma CPI, não outra que a CPI do Mensalão, o que o PT pedia? O indiciamento de Leonardo Atush, jornalista de gato. Primeiro colocado foi o delegado Sampaio Espiroz, da Polícia Federal, a Rede Globo da esquerda. Olha, ex-presidente Lula, eu não poderia definir melhor, mas no meu caso eu tenho que ser em 2006, o PT queria esse mesmo Leonardo Atush, para quem Lula falava, preso. Hoje, esse Leonardo Atush, eu espero, será que ainda em nome de Daniel Dantas, no aire com Lula. Meu amigo, meu amigo.